Estão em exposição na Biblioteca Municipal de Arouca. São brinquedos, mas não são uns brinquedos quaisquer. Estes objetos contam as histórias de quem os fez e de quem foram oferecidos. Fizemos este convite aos pais em outros anos e convidámo-los a ser parte também, a construir, a partilhar os seus saberes com os seus filhos, a descobrir que também conseguem fazer e que são portadores de saberes. E assim não são simples consumidores. Porquê comprar mais um brinquedo para a caixa do lá de casa, não é? E o que se vê é que há pais que descobriram também o que foi a sua infância. Alguns fizeram motinhas de madeira e, para fazerem, tiveram de pensar e transmitiram as histórias da infância deles. A exposição dos brinquedos que contam histórias foi feita pelos pais dos alunos do Centro Paroquial de Promoção Social de Santa Mafalda. Uma mostra criativa que está num espaço habituado a receber exposições. Os pais desenvolveram trabalhos na época do Natal, suponho eu, e presentearam os seus filhos com presentes criativos, originais, à medida da sua criatividade. Portanto, e é essa mostra de criatividade, de interação intergeracional também, que é mostrada nesta exposição. Portanto, é um processo habitual, portanto, realizarmos estas exposições com regularidade. A iniciativa partiu do Centro Paroquial, que em Arouca é conhecido como o Patronato, uma instituição com história e que tem vindo a ser renovada. Esta instituição trabalha há 60 anos no terreno, surgiu com uma vertente caritativa e continua a tê-la. Era uma escola de bordados, passou pelo convento, passou por imensas instalações. Tem vindo constantemente a fazer um esforço no sentido de atualizar as suas instalações, de qualificar os seus quadros, e agora aderiu ao Q3, a qualificação do terceiro setor. Ampliou e remodelou a creche. Estamos em remodelação no jardim. Esta renovação fez com que o número de funcionários passasse de 20 para 70 em apenas alguns anos. Nos próximos tempos, o Patronato Arouquense deverá ver crescer um lar residencial para pessoas com deficiência.